Olá, crianças, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, e hoje eu tô na companhia de Avani, a nossa intérprete de Libras. Vamos lá para mais um dia de aprendizado. Espero que vocês estejam bem, bem dispostos, animados e animadas para aprender bastante coisa, tá certo? Então, para a gente começar nosso momento de aula, né? Vocês já sabem que a Pro sempre gosta de trazer para vocês uma leitura para vocês, ó, lembrarem lá do ambiente da sala de aula de vocês, como se vocês estivessem, né, numa roda de contação de história em que a Pro reúne os alunos e conta aquela história bem legal para iniciar a aula. Então vamos lá para a nossa leitura de leite. A nossa leitura de leite de hoje, ela fala sobre um coelhinho bem serelepe. Vamos lá conhecer essa história? O nome da história é O Coelhinho que Não Sabia Esperar. E a Pró trouxe aqui para vocês, ó, a história, o coelhinho que não sabia esperar. Vocês já leram essa história? Já ouviram ela em algum lugar? Me contem aí. Olha só, na capa, ó, acontece a história, né, numa floresta. Então a gente está vendo aqui, ó, o coelhinho, tem uma jacarezinha, tá aqui, o hipopótamo. Tem uma tartaruga aqui também, tem um alesmo, então tem alguns animais nessa floresta. Será que eles são amigos do coelhinho? O que é que vocês acham? Será que vai acontecer o que com esse coelhinho? Por que será, né, que ele não sabia esperar? E o que será que ele estava esperando? Vamos saber, vamos conhecer essa história? Quem está preparado? Então se senta aí bem confortável para a gente conhecer a história, certo? Então vamos lá. Essa história, a Pró já ia se esquecendo, ó, ela foi escrita por Emília Nunes. Ó, ela é uma mamãe que ela começou a escrever histórias para os filhos dela, né? E hoje ela escreve histórias para todas as crianças do Brasil. É uma escritora baiana, inclusive, ela mora em Salvador. Ó, que legal! E aqui quem ilustrou foi Heitor Neto. Deixa eu ver se tem a foto deles aqui. Porque em alguns livros, né, vocês sabem que aparece a foto dos autores, ó. Ó ela aqui, Emília Nunes, ó. Parece uma fada, né? Toda cheia de decorações. E ela escreve para os dois filhos, ela tem dois filhos, e ela faz essas histórias para eles. Ela conta coisas da infância deles. E são coisas que todas as crianças passam por essas questões, por essas situações. Vocês vão ver, tá certo? Então vamos lá, o coelhinho que não sabia esperar. Olha só quanta cenoura na capa do livro. Por que será que tem cenoura na capa do livro? Porque coelho gosta de comer cenoura. Então aqui está a contracapa, ó, do livro. Esta história é sobre coelhinho. Um coelho muito curioso e animado, mas que andava muito agitado. Ele não sabia esperar, respirar e nem se acalmar. Olha. Coelhinho queria tudo agora. Queria tudo para já, e isso gerava uma tremenda confusão. De manhã cedinho, quando o sol nascia, ele pulava da cama e já começava a agitar. Acorda, mamãe! Vamos brincar! Calma, coelhinho! Mamãe ainda precisa levantar. Na hora do café da manhã, Coelhinho escolhia o que queria logo e começava a berrar. Eu quero vitamina de cenoura! Calma, Coelhinho, ainda preciso preparar. No trânsito, o coelhinho logo perdia a paciência e começava a perguntar: Já chegou? Já chegou? Já vai chegar?
Calma, coelhinho. Ainda estamos no caminho. Coelhinho não parava quieto. Até na escola aprontava. A professora chamava e dizia: Calma, coelhinho. Olha só. Super agitado, ó. Um belo dia, de tanto ouvir: Calma, coelhinho, calma, coelhinho. O filhote se chateou. Mamãe, eu não sei me acalmar. É só respirar fundo, meu filho. Eu não sei respirar. A mãe, que sempre dizia: amor e bom humor nunca podem faltar, resolveu algumas brincadeiras para seu filho ensinar. Olha ele gritando chateado. A primeira brincadeira se chamava A Flor e a Vela. Cheire a flor, inspire e sopre a vela. Expire. Muito bem, coelhinho. O nome da segunda era Até 10. Conte até 10. O seu desafio é contar bem devagarzinho, sentindo o som de cada número. Se concentre, feche os olhos e respire bem fundo entre um número e outro. Depois, conte novamente em silêncio. Vamos lá? Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A terceira se chamava Árvore Bonita. Deite-se no chão e fique encolhidinho, como uma semente. Sinta o quentinho da terra. Agora vá se esticando e levante-se bem devagarzinho. Fique parado e imagine que é uma árvore. Preste atenção nas raízes, seus pés. Depois no tronco, bem no meio da barriga. Os galhos são seus braços e as folhas sua cabeleira. Fique bem quietinho para sentir o vento. Onde está o vento, mamãe? O vento é a sua respiração, coelhinho. Você está bem calmo e concentrado, como uma árvore bonita, e por isso quase não percebe o vento. Agora, agite seus galhos e suas folhas. Percebe como o vento ficou mais forte? Coelhinho adorou as brincadeiras novas, mas um dia perguntou: Mamãe, eu só fico calmo quando estou parado? Que boa pergunta, meu lindinho! Você também pode se acalmar em movimento. Às vezes, brincar com os amigos ou dançar de olhos fechados é tudo o que precisamos para ficar calmos. Uma boa risada é outra forma de relaxar. Se achar que não tem motivos para rir,
Feche os olhos e pense em algo bem engraçado ou fofinho. Ser gentil com os outros também nos traz calma, filho. Mas você quer saber o que mais acalma a mamãe no mundo todinho? Que será que acalma a mãe dele? Vamos descobrir? Que será que acalma a mãe do coelhinho? Ó! Estar com a nossa família todos bem juntinhos. Te amamos, coelhinho. Ó! Fim. Entrou por uma porta, saiu por outra. Quem quiser que conte outra. Essa foi a história do coelhinho que não sabia esperar. Vocês gostaram dessa história? Bem legal, né? E aí a Pro quer convidar vocês, né, a fazerem esses exercícios que a mamãe do coelhinho ensinou, né? Aquele exercício de respirar. Ó, imaginar que tem uma flor, ó, sente o cheiro da flor, puxa o ar. Aí vai soprar a vela, né? Aí solta o ar. Isso tudo ajuda você a se acalmar. Outra coisa que a mamãe ensinou, né, que foi contar até 10. Quem já ouviu isso, conte até 10 e se acalme, né? Porque quando a gente dá um tempo, ó, e respira, a gente está deixando o nosso cérebro receber mais oxigênio. E com mais oxigênio ele fica mais esperto e consegue tomar decisões melhores, né? Tem também aquele exercício de você ficar calmo e se sentir como se fosse uma árvore, né? Você sentir o seu corpo, sentir o ar entrando no seu corpo, isso também relaxa a gente. E outra coisa que a mamãe do coelhinho ensinou, que foi dançar, rir com os amigos, brincar com os amigos, né? Ajudar o outro, ajudar os colegas, isso também deixa a gente mais calmo, né? Então, eu espero que vocês gostem, né, dessa história, vocês tenham gostado dela e que vocês possam praticar esses exercícios toda vez que vocês estiverem, né, agoniados, atressados, nervosos por algum motivo, tá certo? A Pro costuma fazer eles e dá certo. Eu espero que vocês também consigam fazer e que vocês gostem, combinado? Então a Pro vai voltar aqui para a apresentação para a gente ver a nossa aula de hoje, tá certo? A nossa aula de hoje é uma aula. Olha aqui, a Pro colocou a imagem aqui, ó, como se fosse uma festa, né? Mas é uma aula que a gente vai falar sobre os cuidados com o corpo, né? É a aula de número 55, envolve matemática e ciências da natureza, tá certo? Então vamos lá. O que é que vocês vão aprender na aula de hoje? Vocês vão aprender, né, a entender que os dias e as noites orientam nossas atividades. Então a gente vai ver que tem ações, né? Tem coisas que a gente executa de manhã, tem coisas que a gente só faz de noite, né? Que a gente já viu nas aulas anteriores, a gente falou sobre isso, sobre a rotina, a importância da gente fazer as coisas no seu tempo, né? No seu tempo ideal, né? A gente também vai ler e interpretar informações em tabelas, né? E nós vamos organizar esses dados na tabela, tá joia? Então vamos lá. Retomando, né, nas aulas anteriores, quando a gente falou sobre saúde, bem-estar e cuidado com o nosso corpo, a Pro, né, conversou com vocês que nós cuidamos do nosso corpo por alguns motivos, né? Nós cuidamos do nosso corpo para termos bem-estar, né, para a gente se sentir bem, à vontade, né, fresquinho. A gente também cuida do nosso corpo para a gente ter saúde, né, para a gente não trazer vírus para o nosso corpo. Nós também cuidamos do nosso corpo para termos higiene, né? Para ter um corpo saudável é preciso ter higiene, né? E a gente tem higiene se limpando, tendo alguns cuidados com esse nosso corpinho, tá certo? E aí, será, né? A gente viu nas aulas anteriores a importância de lavar as mãos, como é que a gente deve lavar essas mãos, né? Não é de qualquer jeito, não é rápido. Tem um tempo adequado, né, para a gente lavar nossas mãos. Mas aí a Pró quer saber de vocês. Será que é só assim, né? Será que é só tomando banho, escovando os dentes, penteando o cabelo, cortando a unha? Será que é só isso? Será que é só dessa forma que a gente cuida do nosso corpo? Ó, tem várias outras formas de nós cuidarmos do nosso corpo e a gente dar saúde para ele. Vamos ver? Vamos ver quais formas, ó.
A Pró colocou aqui ela correndo na esteira. A Pró nunca correu na esteira, olha só. Mas eu botei ali meu desenho, que é para me empolgar para um dia correr. Né? Então, assim, ó, a Pró quer chamar a atenção de vocês para o seguinte: não basta ter hábitos de higiene, né? Só os hábitos de higiene. Além dos hábitos de higiene, nós precisamos também cuidar do nosso corpo, né? Do nosso, nosso físico. E também da nossa mente, né? Então, além da limpeza do nosso corpo, a gente tem que cuidar dele em si, né? Da nossa perna, dos nossos órgãos, né? Por isso que a Pró colocou a atividade física ali para remeter a esse cuidado com o corpo, realmente, né? E cuidar da mente. Por isso que a Pró trouxe a história do coelhinho, né? Porque é importante a gente saber cuidar das nossas emoções, dos nossos sentimentos, para a gente não ficar doente, porque adoece, sabia? Quando a pessoa está muito nervosa, muito estressada, a pessoa pode ficar doente, né? E a gente precisa cuidar desse nosso corpo, tá certo? Então, ó, quais são esses hábitos? A Pro já deu alguns spoilers aí, algumas dicas de quais são esses cuidados, mas a gente vai agora ver realmente quais são esses hábitos que a gente precisa ter com o nosso corpinho. Então, olha só, o primeiro hábito, né, o primeiro cuidado saudável que a gente tem que ter com o nosso corpo é dormir bem, né? Durma bem. Você dorme bem? Você dorme a noite toda? Você acorda? Ou você, né, ainda, né, precisa beber água, precisa ir ao banheiro, né? O ideal é que a gente durma a noite toda, né? Mas tem crianças que acordam, às vezes acordam assustadas, né? O ideal é que a gente durma bem a noite toda. Então tem que ir dormir um pouquinho mais cedo. Antes de dormir, tem que fazer a higiene do sono. E o que é isso, Proiane? É você, ó, desligar o celular, e parar de assistir a televisão mais cedo, ir para o quarto, tentar fazer brincadeiras mais calmas, para que seu corpo comece a relaxar e o sono começar a chegar, né? Porque se você estiver muito agitado, o sono vai demorar de chegar. Então, ó, não dormir ou dormir mal provoca irritação, cansaço, mau humor, falta de concentração e de memória, além de interferir no desempenho na escola. Imagine o quanto de coisa que a falta de sono faz com o nosso corpo, né? Então, como a Pró colocou ali, ó, você fica irritado quando você não dorme bem, né? Você dorme pouco. Quando você dorme pouquinho, você fica no outro dia mal-humorado, você não quer fazer nada, fica indisposto, né? Se zanga com facilidade, não tem energia para fazer as coisas, não se concentra na aula, né? Então é importante dormir bem, né? E aí, como a Pro falou, seguir esses hábitos, né? Na hora de dormir, não comer comida pesada, né? Então, beber um pouquinho de água, fazer o seu xixi, vai para o quarto, faz uma brincadeira mais calma até o sono chegar. Quando a Pro era criança, né? Eu acho que a Vani também vivenciou isso. Quando a gente era criança, a mamãe falava assim: ó, chegou a hora de dormir. E era cedo. A gente tinha que ir para a cama e esperar o sono chegar. Mesmo se estivesse sem sono, a gente tinha que ir e ficava lá olhando para o telhado. E aí ficava contando as telhas, a gente ficava contando ovelhinhas até o sono chegar, né? Hoje em dia a gente faz, negocia com a mamãe, negocia com o papai, né? Mas a gente precisa ter esse cuidado com o sono, beleza? Outra coisa, ó, que a gente tem que fazer. Assim, ó, deixa eu fazer esse alerta para vocês, né? Que o cérebro da gente é como se fosse um computador, né? Sobre a importância de dormir bem. O cérebro da gente é como se fosse uma máquina, um computador, que no final do dia ele começa a ficar mais lento com tanta informação na memória, né? Então imagine, você viu tanto desenho, você viu tanta coisa durante o dia, e aí quando chega de noite, né, o cérebro tá ali cheio de coisa, chega a tá cansado de tanta coisa. Aí o sono, o que é que o sono faz? O sono faz uma faxina, limpando e abrindo espaço para você aprender coisas novas. Então, quando você não dorme bem, o seu cérebro está ali cansadinho, cheio de informação. Por isso que o sono é tão importante, beleza? Outra coisa, ó, comer bem também é muito importante para manter-se saudável. Então, além de dormir, você tem que comer bem, né? E a Pró colocou aqui uma mesa cheia de comida, né? Mas não significa que a gente vai comer tudo.
Mas a PRO quis mostrar a variedade de comidas, né? A gente não pode comer só um tipo de alimento, né? Só gordura, só fruto, só salgadinho, só biscoito. A gente tem que ter uma comida, ó, equilibrada, balanceada, certo? E aí, ó, precisamos de vários tipos de alimento, né? Como a Pró falou do nosso cérebro, nosso corpo também, para ele funcionar bem, ele precisa de vários tipos de alimento, ele não pode comer só um tipo de alimento, né? Então, a Pró existe aqui, a Pró trouxe para vocês uma pirâmide alimentar, olha só a pirâmide, né? E aí nela, a gente observando, a gente vê o quanto de cada tipo de alimento a gente pode comer. Então, aqui o que tem na base da pirâmide é o que a gente pode comer. Mas é o que você pode comer à vontade, que são, ó, que são os alimentos que têm vitaminas, fibras e ferro, né? Como as frutas, as verduras, os legumes, ó. Então aqui tem todo tipo de fruta. E esses aí você pode comer à vontade. Aí subindo mais na pirâmide, ó, nessa parte aqui, tem os pães, né? Tem os biscoitos, as farinhas, e macarrão, né? As massas. Esses são os carboidratos. E nesses aqui a gente tem que comer um pouco menos. Olha como já vai fechando mais a pirâmide, né? A gente tem que comer menos do que a gente come aqui de verdura, certo? Subindo mais em nossa pirâmide, a gente acha, ó, os leites, né? Os laticínios, queijo, leite, iogurte. A gente acha também os peixes, frangos, né? E esses tipos de alimentos, eles trazem proteínas para o nosso corpo. E eles a gente não pode comer tanto assim. Tanto é que eles estão já fechando um pouco a nossa pirâmide, né? Está lá quase no topo. Então a gente tem que comer menos que as frutas, por exemplo. E lá no topo, eita, saiu. Lá no topo da nossa pirâmide estão as comidas com gordura, né? Então tem os óleos, os azeites, alguns alimentos que já amêndoas que já trazem óleo dentro deles. Esse tipo de alimento a gente tem que comer bem menos. Olha só a pontinha que está aqui na pirâmide, ó, quer dizer que você tem que comer menos que os outros alimentos. A gente não pode ficar comendo muita gordura, porque senão nosso corpo adoece, tá certo? Então, o ideal é que todo mundo consiga se alimentar, ó, equilibrando todo esse tipo de alimento, tá certo? Vamos lá, ó, outra dica. Então, dormir bem, se alimentar bem e também o quê, ó, beber água, a gente já viu numa aula sobre beber, a importância de beber água, né? Então, é super importante para o nosso corpo, né? Todo mundo tem que beber sempre bastante água, mesmo quando não estiver morrendo de sede. Então, você não tem que esperar chegar aquela sede de você, ah, eu tô como se estivesse num deserto, não. Você tem que beber água várias vezes ao dia, né? A Pro deu aquela dica de deixar uma garrafinha de água perto de você, de estar tá marcando quantos copos você bebe ao longo do dia para você beber água com frequência, né? Para seu corpo não ficar doente, tá certo? Que é a água que deixa os nossos órgãos funcionarem de forma legal. Então, dormir bem, vamos lembrar aqui com a Pró? Dormir bem, se alimentar bem, beber água. São coisas, hábitos saudáveis para manter nosso corpo e nossa mente funcionando bacana. Vamos ver se tem mais algum, ó. Vocês acham que é o quê? Esse aqui? Olha o Olaf aí na praia, tomando sol, só que ele é de neve. Ele tem que ter cuidado com o sol. Mas será que é só Olaf que tem que tomar cuidado com o sol? Não, todos nós precisamos ter cuidado com o sol, até os animais, você sabia? Até o cachorrinho, quando vai passear, precisa ter cuidado com o sol. Então, ó, a gente precisa ter cuidado, muito cuidado com o sol. Ele é bom a gente tomar, mas a gente não pode se expor, a gente não pode ficar tomando sol em determinados horários, principalmente no horário perto de meio-dia, né? Porque o sol está muito quente. E aí os raios, né? Eles podem fazer prejudicar nossa pele, né? Então aqui, ó, evite tomar sol entre as 10 da manhã e as 4 da tarde, que é quando o sol está mais quente. E aí, eu sei que quando tem gente que vai para piscina, para praia, tomar banho de mangueira no quintal, que eu já gosto, mas a gente não pode nesse horário, porque o sol está muito quente. Mas se você precisar tomar sol nesses horários, então, se você tiver um boné, né, é bom usar. Se você puder usar protetor solar também, usar um óculos, se você puder. Então, é importante todos esses cuidados. Então, ó, dormir bem, se alimentar bem, beber água, ter cuidado com o sol, né? E o que é que será? Qual o próximo? O que é que Mônica está fazendo aí? Ó, Mônica toda saudável, fazendo atividade física, né?
movimentando o corpo dela. Então, pratique atividade física e mantenha seu corpo em movimento. Então, busque brincadeiras que movimentem seu corpo, né? Que você não fique ali parado, só jogando no celular, né? Só vendo TV. Então, faça brincadeira, jogar bola, né? Pular corda, como a Mônica está fazendo. Tem atividade física que a criança não pode fazer. O que a Pró está sugerindo são brincadeiras e são atividades que vocês conseguem fazer, né? Então, pegar um bambolê, quem tiver aí, pular corda, né? Jogar bola, brincar de amarelinha, né? Esses tipos de brincadeiras movimentam o nosso corpo e não deixam o nosso corpo ficar doente, certo? E ó. Então, vamos só lembrar eles todos antes de a gente passar para a outra parte da nossa aula. Então, dormir bem é importante, se alimentar bem, beber água, tomar cuidado com o sol e movimentar nosso corpo. Isso tudo ajuda nosso corpo a ficar saudável, tá certo? E aí a Pró trouxe aqui para vocês, né, uma ideia para vocês tentarem encaixar, né, esses hábitos saudáveis na rotina de vocês, tá certo? Então a gente vai aqui, ó, para colocar aqui uma tabelinha. Vocês viram que a gente já fez um trabalho sobre rotina, não foi sobre calendário. Então é legal que vocês façam isso aí com a rotina de vocês, ó. A Pró fez aqui com 2 dias da semana, mas vocês vão fazer só com 2 dias? Não, vocês vão colocar todos os dias da semana. Então, ó, domingo, segunda, qual é o próximo? Terça, depois, quarta, quinta, sexta e sábado. Então, vocês vão colocar na tabela de vocês todos os dias da semana e todas as atividades que vocês fazem, tá bom? Em cada dia. Então, a Pró colocou aqui uma situação hipotética, uma hipótese, tá certo? Da imaginação da gente. Então, vamos supor que no domingo, ó, o que é que você faz logo quando você, logo de manhãzinho, o que é que você faz? Você acorda, né? Então, que horas é que será que você acorda ao domingo? Ó, acorda, acordar. Qual será a hora que você acorda? A Pró colocou aqui, ó, 8 horas, né? Então, um horário bacana, né, para acordar no domingo. Vocês acordam mais cedo ou mais tarde do que 8 horas? Lembra que a Pró falou que a gente não pode dormir nem muito, nem pouco. A gente tem que dormir pelo menos 8 horas. Crianças até 9 horas, 9 horas de sono podem dormir. Então, se você dormiu 9 da noite, o ideal é que você acorde até 9 horas do outro dia, tá certo? Aí vai ficar umas 12 horas. Se você puder acordar antes, beleza, tá certo? Então, ó. Aqui, depois que acordar, o que é que você faz? Você toma o café da manhã. Então, a Pró colocou aqui um horário, que provavelmente você toma café da manhã, que é às 8h30, né? Então, acordou, escovou o dente, arrumou a cama, trocou de pijama, tirou o pijama, botou uma roupa e vai tomar seu café, né? E aí, depois, você vai fazer o quê? Depois que acordou, tomou o café, você pode ir brincar, né? Então, ou brincar, ou assistir TV, depende da rotina da sua família. Então, a Pró colocou aqui, ó, brinca de 9 às 10, ou de 9 às 11, e aí depois vai fazer um lanche, né? Aí, será que a rotina, né, que você faz no domingo, será que você consegue fazer a mesma rotina na segunda-feira? Será? Acho que não, né? E da mesma forma que a gente não faz, por exemplo, tomar o café da manhã à noite, né, ou meio-dia, tem atividades que a gente não consegue fazer, né, no domingo, que é um dia que a gente está em casa, sem estar trabalhando, sem estar estudando, a gente faz outras coisas, né? Então vamos ver aqui, vamos fazer de conta que você está na segunda-feira aí, tá certo? Então você vai fazer o quê? Acordar. Mas será que você vai acordar na segunda-feira, nesse mesmo horário aqui, 8 horas? Sendo que na segunda você já tem aula. Então, ó. A Pró colocou aqui 7 horas, mas pode ser que você precise acordar mais cedo para você, né, não se atrasar, né? Então, a gente já vê que, por mais que a gente faça a mesma atividade, o horário vai ser diferente. Então, no domingo a gente acorda um pouquinho mais tarde, mas na segunda a gente precisa acordar mais cedo, né, para poder ir para o trabalho com o papai e a mamãe e para você ir para a escola. Ou quando você não estiver indo para a escola, você assistir a aula da Proiane, tá certo? Aqui na TV. Então, ó, o tomar o café da manhã. Se você acordou mais cedo na segunda-feira, você precisa também tomar o seu café da manhã mais cedo. Então, a Pró colocou aqui, ó, 7h15. Então, você tem que tomar aquele banho, né? A Pró colocou 15 minutos aí, mas pode ser que você precise de mais tempo. Então, você tem que ver aí na sua rotina
quanto tempo você precisa para se arrumar para ir para a escola, para não ir toda, não ir faltando coisas para levar para a escola, tá certo? E aí, ó, aqui no domingo você brincava, né? Quando dava 9 horas, depois que tomava o café, você ia brincar. Só que na segunda-feira você já tem aula, então você não pode brincar logo depois que toma café. Você tem que ir para a escola, né? E a Pró colocou o horário de estudar de 7h30 até as 11h30, que é o horário que você está lá na escola. E lá na escola vão ter atividades que a Pró vai desenvolver com você, né? Então, essa aqui é um exemplo de uma rotina que vocês podem construir aí em casa com a ajuda dos responsáveis de vocês, combinado? Então, ó, incluam, gente, hábitos saudáveis na rotina de vocês, com boa alimentação, dormindo bem, né? Bebendo água, se protegendo do sol, fazendo atividade física, né? Então, é essa a aula de hoje. A Pró espera que vocês tenham curtido e eu espero que vocês consigam colocar aí na rotina de vocês todos esses hábitos saudáveis para o corpinho de vocês ficar, ó, nota 10, tá ok? Então é isso, a gente vai ficando por aqui. A gente se vê na próxima aula. Um beijinho e até mais. Tchau, tchau.